profecia falando de algo que também nós somos alcançados por ela. Que graça! Salomão, quando tem essa visão, ele já fala, já chega diante do Senhor e fala: Senhor, tu tens abençoado a meu pai, Davi, que foi rei. Isso é muito importante para nós entendermos todo o contexto aqui, porque Davi, irmãos, ele é considerado o homem segundo o coração de Deus. Nós sabemos muito bem disso. Mas a Bíblia é o único livro histórico que aponta os seus heróis, não escondendo as suas falhas, e também não esconde a falha de Davi. Davi foi um homem que era um homem quebrantado, mas era um homem que caiu em pecado de adultério, e para esconder o seu pecado de adultério, ele mata um homem, porque ele chama Urias, para que Urias se deite com a sua esposa e não saiba que o filho que Batseba está é de Davi. Então ele faz, tenta forçar que Urias se deite com Batseba, sua esposa, para encobrir o seu pecado. Mas Urias, como era um homem de Deus, não vai. Davi, não vendo mais solução, manda Urias para a batalha, para colocar na frente da batalha, e mata Urias pela mão de outros, e é considerado um assassino. Quando é revelado isso a Davi, com aquela parábola de Natã, que Natã vai lá, conta uma história, e Davi fica indignado, e Davi reconhece que ele é aquele homem que havia roubado o cordeirinho daquele que não tinha nada, Davi se arrepende. Segundo a lei, irmãos, Davi deveria morrer. A lei dizia assim: Davi deveria morrer. Mas o arrependimento de Davi foi tão grande que tem pessoas que falam que o Antigo Testamento é época da lei. Não é somente época da lei, é época da graça também, porque aleluia, é manifestada a graça de Deus, não somente em Davi, mas Deus escolhendo um povo para trazer a promessa de Deus através desse povo, porque tudo é a graça de Deus. Glória e Deus, manifesta a sua graça em Davi, fazendo com que Davi não apenas não morra, mas permaneça como o rei de Israel. Aleluia. Olha também a graça de Deus é manifestada na vida de Davi. E Salomão reconhece isso por quê? Porque de quem Salomão era filho? De Batseba, a mulher que Davi havia adulterado. E Deus, para demonstrar sua graça e a sua misericórdia, mostra para Davi: Davi, eu vou te mostrar que eu te perdoei realmente, porque o rei da tua descendência será o rei daquela mulher que o teu pecado foi feito. Mas como eu mostro que eu sou Deus, que quando perdoo, eu apago e para mim não existe mais, Salomão será o rei. Aleluia! Deus poderoso! Salomão já inicia falando isso: Senhor, teve misericórdia do meu pai Davi. Aleluia! Teve misericórdia. Glória a Deus. Dele. E de mim agora, além do ter misericórdia do meu pai, tu me escolheu agora como rei de uma nação tão grande, Senhor. E aqui nós vemos aqui como o tema do culto aqui é sobre sonho. Essa revelação aqui foi por intermédio de um sonho. Aqui no texto de Crônicas não menciona isso, mas o texto conjunto lá de Reis menciona, porque o povo judeu, eles falavam sobre as visões noturnas, e tem textos que falam isso. Visões noturnas não são visões que as pessoas têm à noite, são visões através de sonhos, e foi isso que aconteceu com Salomão. Ele estava dormindo, Deus aparece num sonho para ele e fala para ele: Salomão, pede o que tu quiseres e eu te darei. Glória a Deus. Glória a Deus. Agora, irmão, faça uma introspecção. Se Deus aparecesse para nós, o que nós pediríamos ao Senhor? Qual seria a nossa petição? Nós estamos aqui diante de um culto que é denominado culto de vitória, onde nós trazemos, fazemos petições diante do Senhor, colocamos propósito para que o Senhor venha realizar a nossa vida. Não é assim? Fazemos isso diante do Senhor. Mas, claro, independente de culto, nós estamos sempre orando, buscando o Senhor diante de pedidos que estamos fazendo. Agora, a pergunta da reflexão aqui que Deus fez a mim, eu vou trazer para nós aqui: por que que Deus respondeu a Salomão e muitas vezes não nos responde? Como nós podemos aprender diante da situação de Salomão aqui? Como nós podemos aprender a ter uma oração sábia para pedir ao Senhor no sonho
naquilo que o Senhor quer nos dar, naquilo do propósito que o Senhor quer nos dar, e pedirmos e o Senhor realizar aquilo na nossa vida. Glória a Deus. Como é que nós podemos